E no vídeo de hoje, pessoal, vamos conferir o Garten of Bamban 6. Acabou de ser lançado, bora conferir então. Pra não perder o costume, o jogo começa com essa mensagem aqui, né? Para um pai à procura do filho desaparecido. O tempo é uma questão delicada. Beleza. Aí aparece aqui no quadro, ó. Proteger a rainha. Proteger Scepter Peace. E se esconder. Se esconder, check. Proteger a rainha, não check. Deu errado, né? E o do meio? Interrogação. Ok. Aqui estamos, pessoal. Olha o meu amigo, o xerife Toadster. Stinger Flynn, a ideia do que pode estar acontecendo no andar de cima me aterroriza. Imagina centenas de animais furiosos a escaparem com apenas uma coisa capaz de lhes dar a paz. Apanhar-te a ti e os teus amigos. Seus captores. Não vou ser meigo. Estamos numa grande alhada, parceiro. Não podemos ficar aqui muito tempo, a não ser que queira ser engolido inteiro, com dentes afiados, que te tornem mais fácil de digerir. Tradução tá meio engraçadinha, né, o xerife? Enfim, vamos lá, galera. Stinger Flynn? Não tá muito bem, não, galera. Parece que o Stinger Flynn não tá muito bem, não. Então, eu acho que a gente vai precisar começar aqui, galera, usando o drone. Apareceu aqui já, ó. Temos o botãozão vermelho ali, ó. Prontinho pra ser clicado. Ô, seu dronezinho, dá pra você vir pra cá, não? Isso, pode bater aí na parede mesmo. Agora vem nesse botão aqui, ó. E... beleza, primeiro botão ativado. Aqui não dá pra abrir, não, né? Porque eu não tenho... o cartão, eu acho. Ah, mas já tava aqui em cima da mesa. Super easy, pessoal. Então deixa eu ver se eu consigo usar o cartão aqui, ó. Consegui. Opa! Opa! Esse barulho é do Jester ou não? Esse é o nosso bilhete de saída daqui, parceiro. Bora então, xerife. Xerife. Vem comigo, meu querido. Tá tocando uma musiquinha esquisita aqui, galera. Vou abrir a porta, azar. Sigam-me! Sei de um sítio onde podemos nos esconder. Se quiser um local, né? Não é a mais bonita, mas deve estar desocupada. Ah, eu vou deixar o xerife na frente. E aí eu vou seguindo ele. O Garten of Bamban sempre com esses cenários assim muito grandes, né? Opa! Não podemos ficar no escuro, vamos para aquela luz, eu tô correndo. Tem alguém vindo atrás de mim, eu acho. Não vou nem olhar pra trás, não. É pra cá, né? Que é pra ir. Ou é pra cá? Meu Deus do céu. Põe em segurança. Cara, pra onde é que eu tenho que ir? Meu Deus do céu. Ufa, devemos estar a salvo agora. Como é que você foi tão rápido aí, xerife? Você tá aí doido? E aqui nós temos a pintura da turminha inteira. Deixa eu relembrar o nome deles. Porque às vezes eu acabo esquecendo. Não tenho saudades desse local. Foi aqui que me refugiei depois de ter sido largado. Aqui embaixo. Passamos aqui muitas noites frias e solitárias. Algumas que eu gostaria de esquecer. E a musiquinha... emocionante tocando. Fui encontrado pela rainha, pelo Bitter Giggle e por alguns outros. Fui suficientemente tolo para me deixar acreditar que eu não consegui ler o resto. Mas aqui estou, de volta à estaca zero. Como eu te disse antes, temos de obter o cetro da rainha o mais depressa possível. É a única coisa que nos pode permitir reconquistar os Naughty Ones. E selar... guardá-lo nessa sala, longe de qualquer pessoa que pudesse tocar. Mas aqui estamos nós. A porta abre-se ao ativar quatro interruptores espalhados por diferentes setores do piso. Os Naughty Ones desprezam a luz. Deves estar a salvo, desde que te mantenha em espaços iluminados. A primeira coisa que temos que fazer é encontrar uma maneira de chegar em segurança aos outros setores. Vamos dar uma vista de olhos. Uma vista de olhos, quer dizer, vamos dar uma olhadinha. Tem um parkour ali, ó. Mas como eu estava falando pra vocês... aqui nós temos a turminha completa, ó. Temos Nab Nab, Rainha Baoncélia, Slow Celine, Jumbo Josh, Bambalina, Bambam, Opila Bird, Capitão Fiddles, Stinger Flynn e daí o Xerife Toadster. Aquele amigão ali, ó. Ah, sem esquecer da Nab Nalina também, né? No momento eu estou aqui, ó, no Storage Bay. Aí nós temos aqui, ó, Potentiality, Conditioning e Introdução. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nessa cabana, pessoal. Limite de velocidade 15. Vamos ver se dá pra abrir aqui. Não dá. Não dá, não. Aí a dica que o...
xerife me deu é pra ficar em lugares iluminados, né? Vamos fazer aquele parkour ali, ó. Que eu acho que eu vou subir lá naquela plataforma. Tá, vambora então. Bora subir aqui, ó. Acho que eu consigo fazer esse parkour aqui. Acho. Quer dizer, comecei mal já. Aí, aqui eu consegui, ó. Beleza. Agora naquela direção. Foi boa. Belo salto. E agora pra cá. Agora a gente tem que subir aqui. Tô indo bem, ó. Tô indo bem. Cuidado aí em cima, ele falou. Pode deixar, meu querido xerife. Não acredito que eu caí, cara. Tá, vamos de volta então, ó. Pra cá. Pulou. Agora tem que ir ali, né? Consegui. Pra cá, beleza. Tô indo bem. Tô indo bem, tô indo bem. Meu, o problema é que aquela sala ali é escura. Eu vou ter que ir aqui mesmo? Olha a escuridão que tá aqui. Opa! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, eu não consigo andar, galera! Que é aquilo ali? Que bicho que é esse, meu? Eu não conheço esse aqui, não. Eu não consigo andar, galera. Eu tô preso. Eu morri? O que era pra fazer, então? Não era pra ir ali, não? Pressiona E para seres reencarnado. Eu acho que mudou a equipe que faz a tradução desse jogo. Não é possível. Não tô reclamando, não. Só um comentário. Se eu for pra frente aqui? Ah, eu posso continuar, galera. Eu posso continuar. Tipo, eu morri, mas fazia parte, eu acho. Tá, eu não tenho aqui não abre, né? Agora aqui, talvez. Aqui abriu, beleza. Com isso eu peguei esse item aqui, ó. Ok. O teu brinquedo está agora equipado com uma fonte de luz. Sério? Essa porta aqui eu imagino que eu vou ter que retornar depois, beleza? Meu, só queria mesmo era tomar um chazinho agora. Tá, eu acho que eu vou descer. Vamos descer. Olha quem tá ali, galera! A Bambalina! E aí, Bambalina, minha querida? Deixa eu conversar com ela. Parceiro, por acaso sabe alguma coisa sobre alguém que engana os outros e os aprisiona? Essa senhora afirma que alguém a raptou e a aprisionou durante algum tempo, mas ela conseguiu escapar. Não consegui ver eles bem. Tenho a sensação de que o culpado é incrivelmente inteligente e bom no que faz. E que é muito jeitoso. Eu não disse isso. O meu instinto nunca se engana. E algo me diz que ele é muito jeitoso. Mas vieste ao local certo, menina. Aqui devemos estar seguros por agora. Os meus alunos são da minha responsabilidade. Não posso dar aula sem uma lista de presenças completa. O diretor ficaria muito zangado. Temos de encontrar o culpado, mas primeiro vamos certificar de que estamos vivos para fazer. Que tal ires ao setor de introdução e procurar o primeiro interruptor? Vou mandar transportar o Stinger Flynn para cá. Senhora Mason, parece ter passado por muita coisa e temos de nos manter concentrados. Acho que devia descansar por agora. Mason? Que consigamos ultrapassar isso vivos. Segue os candeeiros. Usa o teu brinquedo para o transporte seguro. Candeeiros. Cadê a Bambalina? Ah, galera, olha que legal. O drone realmente tem uma lanterna agora, ó. Aqui, ó, tá equipado, ó. Ficou legal, né? Deixa eu subir e dar uma olhada aqui, então, ó. Nessa área. Não dá. Eu preciso ligar a energia do local, pessoal. Mas, pelo jeito, vai demorar. Tá, o jogo falou assim, ó. O jogo não, o xerife falou que é pra eu ir pro setor de introdução, né? Como é que eu faço pra ir pra lá? Talvez eu possa usar o drone, ó, pra ir batendo nos postes. Aí ele vem e ele tem a lanterninha. Certo? Não é à toa que ele tem a lanterninha. Bate ali, ó. Põe em segurança, porque eu não posso ficar no escuro. Eu vou dando um cliquezinho na frente e vou seguindo, ó. Meu, será que era isso que o jogo queria que eu fizesse? Tem uma escadinha aqui? Tem. Ó, eu consegui ligar alguma coisa aqui, né? Ah, beleza. Acendeu aqui, galera, ó, a luminária. É uma sala grande aqui, ó, dá pra abrir? Ó, deu pra abrir? Por que tem três portas pro mesmo lugar? Ou não é pro mesmo lugar? Ué, vai entender, né? Mas beleza. Eu cheguei numa área do jogo aqui que eu não sei se é a tal da área de introdução ou não. O que eu sei é que aqui tem um puzzle, ó. Comece aqui. Eu vejo que tem cadeiras em três cores, ó.
azul, verde água e um azulzinho mais claro. Pra cá tem o drone, ó. E eu tô realmente no setor da introdução. A vida é uma série de eventos que segue numa ordem correta. Sua dose diária de motivação. Tá bom? Se você tá falando, né? Ah, tinha um cartão azul escondido aqui o tempo todo. Meu amigo, passei um tempão procurando, aí finalmente eu descubro que tem um cartãozinho azul escondido ali, ó. Meu Deus do céu! Já se foram embora? Nós somos amigos ou não? Não te preocupes, eu não vou te fazer mal. Obrigado, mas por via das dúvidas eu vou chamar o drone. Já causei dano suficiente, ele falou. Sei que isso não compensa o que eu fiz e a tentativa de te deitar abaixo. Mas lamento. Sério, eu realmente sinto muito. Não sei o que me deu, eu simplesmente não consegui me conter. Eu sabia bem as consequências e mesmo assim continuei e disse aquela piada estúpida. E agora a rainha provavelmente está morta, por minha causa. É, bateu peso na consciência, né? Não te culpo se não me perdoares, mas ficarei muito grato se o fizeres. Fica a saber que farei o meu melhor para compensar o que fiz. Você vai me ajudar então? Tiver como me ajudar? Está aqui por causa do interruptor para a sala onde está o cetro, certo? Está aqui, mas está dentro daquele cacifo. Eu não consigo descobrir o que fazer. Tá, cacifo eu acho que é um cofre, né? É isso que é. Eu acho que cacifo é um cofre. Ó, ativei aqui. O que tem aqui em cima? Tem um negócio ali, ó. Peguei. Ah, será que é pra customizar o drone? Eu acho que é. Tá, eu liguei algo, e aí? Deixa eu ver se mudou algo na sala. Pera aí. Ah, agora eu posso ativar aqui, ó. Ó, eu preciso começar em algum que tenha duas poltronas nessa cor, uma ciano e uma azul escura. Né? Tem que ter só uma... É, acho que é essa aqui, ó. Começa aqui. Certo? Eu tô seguindo esse diagrama, ó. Agora, dois azul escuro eu preciso. Dois azul escuro seria aqui, ó. E um de outro de cada cor. Beleza. Daí eu acho que depois que eu terminar vai acender esse refletor, né? Agora aqui, ó, mais um. Só que é dois ciano e dois azul escuro. Seria aqui, não seria? Beleza. Quarta linha. Dois ciano, um azul escuro e um do outro, ó. Vou chamar de azul médio. Tá, eu tava aqui, certo? Agora aqui, ó. Um azul escuro, um ciano e dois azul médio. Um azul escuro, um ciano e dois azul médio. Esse aqui, ó. E agora, por último, dois azul médio e dois ciano. Que daí seria a última poltrona que eu não cliquei ainda. Aqui. Deu certo! Resolvi o puzzle com isso aqui, galera. Iluminou essa luz, ó. Eu posso usar ela agora? Eu posso direcionar ela, ó. Olha que legal! Tá iluminando lá uma mensagem, ó. Mas primeiro eu acho que eu tenho que resolver os outros puzzles, certo? Vamos fazer o verde, vai. Dois ciano, dois azul médio. Dois ciano, dois azul médio. Segundo, dois azul médio, azul escuro, ciano. Dois azul médio, azul escuro e ciano. 2 horas depois. E por último, o único que falta, né? Essa mesa aqui, ó. Tan, tan, tan. Acendemos então. Pra que servem essas luzes coloridas? Boa pergunta, cara. Eu acho que tem alguma mensagem, né? Eu tenho que apontar elas em alguma direção. Ah, tem que apontar no quadro. Olha lá, ó. Bambam Kindergarten. Aponto verde lá pro quadro também. Vai no teu tempo aí, lampadinho. Não precisa pressa, não. Mais um. Aí, beleza. Os dois estão alinhados. Agora só faltou o azul. Tá, mais um pra esquerda. Mais uns dois, três, eu acho. Aí, beleza. Pega o seu slideshow, começa em alguns segundos. Meu Deus do céu! Eu vou entrar aqui. Temos de nos esconder, entra aqui. Entrei. Temos de esperar que o vídeo que está a passar lá fora acabe. Ah, tá passando um filme. Tem alguém assistindo.
Quem tá lestindo? Say a word. Não diga uma palavra. Não tô dizendo nada. Hello? Alô? Anybody tem alguém aí? Não tem tradução nessa parte. It's your friend, Bambam. É seu amigo Bambam. I need your help. Preciso da sua ajuda. He's out already? Ele já saiu? Nem don't pense em abrir a porta. About opening this door. Não, tranquilo, não vou abrir não. Se eu abrir a porta? Abra a porta. Posso abrir, eu, meu querido? Abra a porta, ele tá bravo. Não vou abrir não. Eu não vou abrir coisa nenhuma. Me obrigue. As luzes estão a voltar a acender. Acho que o vídeo está acabando. É pior do que eu pensava. E foi tudo por minha causa. Devíamos voltar para o local de onde vieste. No regresso ou na volta, né? Vou pensar em algumas piadas que possam distrair o xerife de me destruir logo à primeira vista. Abriu aqui, ó. Ah, isso aqui vai acender, pessoal. Lá onde tá o xerife. Lá onde tá o Toddster. Eu acho que vamos voltar, né? Cadê meu dronezinho? Valeu, meu querido. Até mais tarde. Outra hora a gente conversa, beleza? Ah, ele tá vindo junto. Aí, galera. Do nada, o xerife, onde é que ele veio, ó? Tens muita coragem para vir aqui, Bitter Giggle. Eu devia dar cabo de ti onde estás. Treta, galera. Achava mesmo que eu te deixaria entrar aqui? E veja quem é, meu parceiro na luta contra o crime, eu, né? Está a trabalhar com o nosso criminoso mais procurado nas minhas costas. Tive um mau pressentimento sobre você no momento que te vi. Queria te usar como isca para os outros criminosos, mas a rainha insistiu que te dessemos uma oportunidade. Tá falando de mim, pessoal. Devia ter seguido meu instinto, como sempre eu tava certo. É melhor ir embora. Teu destino aqui dentro não será muito melhor do que o teu destino lá fora. Não preciso de parceiros. Vou encontrar o Little Beak e juntos vamos livrar o mundo de monstros como você. Ô, louco! Que isso? A Bambalina foi levada! Não, eu te salvo! Ô, xerife! Vamos sair daqui! Mas pra onde que a gente vai agora, ô, meu querido Bitter Giggle? Será que ele vai abrir o portão? Aí, galera, o Stinger Flynn! Você vai abrir a porta aí ou não? Ok, estamos seguros por agora. Ao menos isso. Oh, são vocês dois. O duo da destruição. Não foi você que fez que tudo isso acontecesse? Sim, fui eu. Estou tentando consertar a situação. Todas as pessoas a quem interessar vão ver a sua redenção já devem ter partido. Por isso, qual é o objetivo? Como é que conseguem falar? As alforrecas não têm cérebro, tá falando do Stinger Flynn. Devíamos ir ligar os outros interruptores da porta. Vamos para o setor da potencialidade. Então vamos, mas onde que é? Se eu estou aqui e naquela direção é a introdução, então a potencialidade deve ser aqui na esquerda, né? Eu vou seguir esse caminho aqui, pessoal. Você vai comigo, Bitter Giggle? Vai ficar aí, né? Imaginei mesmo. Drone, seremos apenas você e eu, beleza? E a tua lâmpada. Vem fazer um zigue-zague aqui, ó, porque eu preciso da lanterninha. Opa! Que barulho foi esse? Tem algum monstro aqui ou não? Ou é porque eu cheguei perto da próxima área? Tá, vambora. Vambora, vambora. Eu vou subir aqui, pessoal. Vou ligar esse interruptor aqui, ó. Ah, quem tá aqui, galera? Cartãozinho amarelo. Nosso amiguinho aqui, ó, dá pra conversar com você ou não? Se puder sair daí, cara, eu queria ligar o cartão aqui, ó. Tem como não? Tem como não, né? Mas pelo menos eu tenho o cartão amarelo, eu posso vir aqui e usar ele direto. O drone, cadê você? Beleza, galera, estamos aqui em uma outra sala. Quem que são esses dois aqui? Vá para lá, temos de voltar a nos juntar. Ué, nem pensar, vossas piadas são uma porcaria. Ah, é as duas metades dele, ó. Vai ter uma perna. Toda a gente vai pensar que é uma anedota quando andares por aí. Temos de voltar a juntar-nos para evitar isso. Fez uma boa observação. Deixa-me pensar nisso um segundo. Nunca! Que isso, cara? Meu Deus do céu! Ele falou que eles nunca iriam se juntar. Tá, eu tô vendo que aqui tem... Ó, dá pra pegar um chapéu ali, galera. É chapéu de drone. Vou me arriscar só por causa do chapéuzinho? Vou. Aí, ó.
Peguei a cartolinha ali, boa. Ah, dá pra descer mesmo. Na verdade, tem como ir ali, ó. Depois. Uma coisa de cada vez. Tá, aqui é pra customizar o drone, certo? No momento ele tá com o chapéuzinho de cowboy. Aqui eu não tenho cartão. Então provavelmente eu tenho que descer mesmo, né? Sinto que vai dar errado isso, pessoal, mas eu vou tentar pular mesmo assim. Foi! Nossa, consegui! Pera. Eu fiquei parado lá de fora da cerca. Ah, não vou conseguir mais subir agora. Vai, precisa ser um salto caprichado. Não, não precisa não, é só cair aqui, ó. Eu acho, pera aí. Ó. É mais fácil do que eu pensava. Agora aqui eu peguei uma fita, depois eu tenho que ouvir essa fita, né? Não posso esquecer disso. Aqui, não dá. Na verdade eu preciso mandar o drone aqui, mas cadê o drone? O dronezinho, aqui embaixo, ó. Tem como você descer ou não? Isso, vai no teu tempo aí. Ó, tem um botão lá, mas ali eu não vou conseguir atirar, né? Então vem nesse, ó. Boa. Agora vem nesse aqui. Foi, vai abrir a porta? É que eu tinha o cartão amarelo já, então eu pude entrar. Aí, galera, mais um piadista aqui, ó. Senhor? Oi. Hei de encontrá-la, a piada perfeita. Posso ter perdido uma perna, mas no final vai tudo dar certo. Só tenho de certificar que não perco o outro. Mas tenho de me lembrar, nada de piada sobre estar preso numa bolsa de canguru. Que deu errado, né? Deu errado essa piada, né? Tadinho, ele tá meio triste. Dá pra descer ali, ó. Deixa eu abrir aqui, ó. O que tá ali? É o Bambam! Meu Deus, eu não sei se foi uma boa ideia, não. Tá, eu vou falar com ele, azar. Aqui tem coragem. E aí, Bambam? Fico feliz por saber que sobreviveu à loucura que aconteceu lá fora. Já vi casos escaparem à contenção antes, mas nada tão louco. Não é muito falador, por isso vou presumir que está aqui por uma razão importante. Não arriscaria sua vida para estar aqui de outra forma. Seja o que for, eu vou contigo. O problema é que eu não confio em você, né, Bambam? Você sabe disso, né? Eu não confio em você, não. Tá, mas como é que a gente faz agora? Ah, ele abriu... Não, pera. Agora tem um botão aqui debaixo, né, pessoal? Que eu precisaria abrir, eu acho. Ah, eu meio que eu entendi. Eu tenho que ir levando o drone, pessoal, por baixo e fazer ele bater nesse X, porque aqui debaixo tem um botão. Eu tenho que levar ele guiando ele por baixo. Vai ser meio trabalhoso, mas vai dar certo. Aí, galera, como vocês podem ver, eu tô levando o drone até onde eu posso, né? Faz ele bater aqui. Faz ele bater aqui. Aí não tá ruim, não. Agora sim eu clico no X. Opa, bateu! Bateu! Acertou o botão. Agora eu posso finalmente abrir essa porta aqui, né, meu querido Bambam? Ufa, que beleza! Demorou, hein? Mas conseguimos. Ah, você vai comigo? Meu, cadê o drone? O drone, vem cá iluminar, meu querido! O Bambam foi na frente já! Já dá pra subir direto aqui, né? Se eu ficar no escuro, acho que não vai dar problema, não. Ok, aqui estamos. O Bambam tá aqui, ó. Nossa, é um cenário grande aqui, ó. São estátuas da Bambalina, é impressão minha? Parece que é isso, né? Ó, tem estilingue, tem o Jumbo Josh. Olha para esse lugar. Parece muito familiar, mas não tenho certeza. Onde é que já vi algo assim? Então, onde é que você tá indo, meu querido? Onde é que você tá indo? A carinha dele. Ali, pessoal, ó, dá pra ativar. Você vai ficar aí? Beleza. Ativa aqui já, beleza. Agora aqui, ó, preciso de um cartão laranja. Bambam igual lâmpada. Tipo, eu meio que não entendi não, pra falar bem a verdade pra vocês. Fazer exercício é a melhor... Como que é? É o caminho para se tornar Jumbo. Melhor começar empurrando. Ah, é um puzzle. Beleza, beleza. Calma. Aqui tá iluminado. Tá, mas por que que ali tá iluminado aqui não? Será que eu tenho que tirar a Bambalina? Na verdade, essa estátua aqui é do Bambam, né, galera? Eu falei da Bambalina, mas é do Bambam. Ah, eu tenho que deixar ele perto da lâmpada. E agora, será que eu tenho que levar ele até aquela lâmpada? Pra isso, tem que ir tirando esses aqui do caminho, ó.
Tá, 2 horas depois eu tô conseguindo desobstruir o caminho aqui, pessoal, pra levar a estátua até aquela outra lâmpada, ó. Foi. Só isso? Eu preciso levar até aqui, será? Acho que talvez agora eu preciso levar esse e essa estátua aqui pra lá, né? Deve ser simples assim. Beleza, agora caminho livre pra levar a estátua até a lâmpada. Agora tem que levar de volta pra aquela ali. Oh, meu Deus do céu. Vambora. Ok, caminho livre então. Agora leva essa estátua aqui até a próxima lâmpada. E com isso ela vai ficar verdinha. Turu! Ah, beleza. Abriu aqui, pessoal. Com isso eu pego o cartão que vai abrir aquela casinha ali. Abrimos mais uma porta. Meu Deus do céu, cara. Que é isso aqui? What is that doing in here? O que é que isso está fazendo aqui? Pulou a cerca e foi embora. Também queria saber, Bambam, o que ele está fazendo aqui. Está quase aberto. Não, mas pera. Tem que resolver mais algum puzzle aqui? O quê? Ah, pera aí, aqui, ó. Hey. Aquele bichinho que saiu, ele deixou tipo um graveto. Já pode dizer pra se abaixar, até parece que vamos comer... O quê? Pode descer agora, somos amistosos. Ah, aquele bicho! Que aquele bicho me atacou do nada? Ah, certeza que eu morri. Eu só espero que eu não tenha perdido todo o puzzle que eu já fiz. Dá pra abrir aqui ou não? Tá quase aberto. Ah, não, mas o graveto tá ali. Eu acho que eu tenho que pegar o graveto e eu preciso me esconder. Hey, is that guy over não, there não, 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 sai fora, cara. Eu não sei não, não sei de nada. Não, sei de nada, abre aqui logo. Eu vou ficar aqui escondido, ó. Ah, ele atacou o Bambam! Vocês viram isso? Portanto, és o meu salvador. Recebeste o meu aviso? Teve a oportunidade de escapar ao meu caos. Como que é o nome desse monstro aqui, pessoal? Ok, que veio me salvar? Meu herói. Ih, galera, ele se machucou muito. Tá, pelo menos eu vou poder abrir aqui agora. Já vou lá conferir como é que tá meu amigo. Vai, vai, força. Aí abriu, pessoal. Peguei o cartão roxo. Abriu aqui pra eu poder sair da salinha. E agora eu vou conferir como é que tá meus amiguinhos, o Bambam. Bambam, pelo jeito, foi da rasta pra cima, hein? E você, o senhor das piadas? Tá bem ou não? O olho tá aberto, mas não sei se ele tá respirando. Meu, consigo descer agora, embora? Ah, mas agora eu tô com o cartão roxo e agora eu posso abrir aquela porta. Talvez eu vou conseguir acender mais um interruptor agora. Terminando essa área, né? Seria bom. É, então, né? Alô, seu drone, cadê você, meu querido? Ok, o drone já tá aqui comigo, pessoal. Ah, se bem que dá pra descer, eu acho, com tudo. Ali embaixo eu vou poder usar o cartão roxo de volta, ó. Foi, beleza. Aguenta aí. Vamos manter-nos juntos. Ô, louco, meu querido, você apareceu do nada aqui. Dói minha cabeça. Viste para onde foi o senhor Dadadu? Depois da nossa escaramuça, depois da nossa briga, eu acho, né? Espera, eu conheço esse local. O interruptor deve estar no escritório lá em cima, mas entrar não vai ser fácil. Teríamos de ativar as 4 fechaduras da porta a partir daqui, mas primeiro têm de ser reparados e precisam de energia. Posso repará-los se houver energia, mas lembro-me de o xerife ter montado o interruptor, de modo que se fosse ativado, alertasse toda a instalação para a nossa localização. O alarme dispararia, o que certamente atrairia alguns convidados indesejados. Se me pudesse cobrir de cima enquanto eu arranjo os interruptores, talvez conseguíssemos entrar no escritório. Tá, pera. Como é que eu faço isso? Estou pronto quando estiveres. Como que eu faço pra cobrir ele, no caso? Aqui, ó. Não dá pra ativar ali. Mas ali dá. Ah, eu tenho que ir iluminando ele? Iniciar reboot. Não entre em pânico. Era expectável, era esperado.
Mantenha os olhos nas 12 luzes à minha volta. Se ficarem vermelhas, aponta o poste de luz. Tá. Se alguma ficar vermelha, eu tenho que apontar a luz. Tá. Meu, vai dar muito trabalho, galera, isso aqui. Tem que ficar de olho lá em cima também, que a luz tem que ser recarregada. Aí vem eles. Tá, cadê? Cobre o Bitter Giggle de cima. Tá, mas eu tenho que ver qual que é a luz vermelha, né? Tem alguma luz vermelha? Parece que não tem nenhuma. Ali, uma vermelha, ó. À direita. Aí, beleza. Iluminei. Deixa eu ver se tem mais alguma pra cá. Aqui tem outra, ó. Eu tenho que ficar indo de um lado pro outro, meu amigo. Pra cima. Pra cima. Mais um pouco. Aí, beleza. Afastei ele. Um feito, ele falou. Ei. E agora? Ah, daí eu tenho que apertar aqui? Que eu morri! Ah, eu tinha que recarregar rápido, eu acho, algo assim, né? Que pena, acabei morrendo, mas vamos tentar de volta. Começou, alguma luz vermelha? Alguma luz vermelha? Tô procurando, tô procurando. Nenhuma ainda, né? Aqui tem uma luz vermelha aqui. Tem uma luz vermelha aqui, ó. Então vai pra cá. Pera aí, eu vou apertar esse aqui já, ó. E agora tem que mandar um pra baixo também. Eu tenho que apertar esse botão aqui ou não? Apertei. Não quero nem saber. Agora é aqui, ó. Nossa, olha o tanto que tem ali. Ali, beleza. Agora pra baixo. Agora aqui. Agora eu vou apertar lá, ó. Aperta aqui. Foi. Tem luz aqui, ó. Aperta esse botão aqui, cara, porque o bicho tá descendo ali, meu. Aí, apertei. Beleza, beleza. Agora aqui, ó. Pra cima. Agora pra baixo, de volta. Vai. Beleza. Agora já ativa esse aqui. Porque tem que ficar revezando, né? Agora eu vou lá pro outro lado. Tá, louco. Consegui fazer dois. Agora pra cá. Peraí, peraí. Pra cima. Tá, pra esquerda. Aí. Dá pra ativar lá já enquanto isso, ó. Bora, louco. Ativei. Ativei. Agora eu vou apertar o botão ali. Aqui já aproveita, manda aqui também, ó. Enquanto isso, né? Aproveita a viagem. Eu tô ficando nervoso, cara. Foi. Pra baixo. Pra baixo aqui. Pra baixo. Pra esquerda. Mais um pra esquerda lá, ó. Mais um. One more. Já foi vários. Agora ativa aqui, ó. Vai, louco. Agora aqui, manda pra cá. Depois eu vou mandar pra cima. Isso. Foi. Agora pra cima. Beleza, muda de lado, muda de lado. Não, melhor ativar lá primeiro a luz do teto. Senão já sabe, né? Que vem aqui. É, aqui não tem nenhum, né? Aperta esse botão aqui. Não sei se precisa. Apertei. Agora aqui. Pra cima. Pra esquerda. Done! É... Ai, meu Deus do céu, terminei tudo. Isso, graças a Deus, cara. Morri muitas vezes aqui. Ah, é que abriu as portas ali, ó. Com isso agora, tem um bilhetinho aqui, ó. Ah, mais um daqueles relatórios gigantes de texto. Eu não vou ficar lendo isso aqui, não. Eu vou apertar esse botão e agora a gente retorna lá onde fica o xerife Todster, né? Vem, ô bonitão, me segue. Só me segue, beleza? Agora nós vamos então para o setor de condicionamento. Seria um setor do ar-condicionado? O que que é? Pera aí, onde é que é? Eu estou aqui, né? Ah, vai acendendo? Que beleza! Ó! Aí eu gostei. Aí eu não preciso nem usar o drone. Hang on. We need to talk. Precisamos conversar, ele falou. Fala. Quer conversar o quê? Até agora temos feito grandes progressos e isso está mesmo a me dar ânimo. Estou com vontade de contar uma piada. Preparado? Manda, manda, vai. Qual nome se dá a um sapo que está aborrecido? Unhappy. Infeliz. Unhappy. Peraí, teve mais gente que gostou da tua piada. E eu não achei engraçada, não.
Mas o pessoal aqui ao redor parece que gostou. Eu ouvi, aham. Eles riram-se. Da última vez que contei uma anedota, só ouvi gritos. Ah, ele tá feliz que deram risada, né, da piadinha dele. Aqui, eu não tenho que interagir com ninguém, não? Olá, galera, raposinha. Ó, o Bambam tá ali. Essa raposa aqui, eu não sei se ela é minha amiga ou não, mas ela tá meio chateada aqui, né, meio aborrecida, ó. Aqui nós temos quem? Esqueci o nome dele. Nabinab. Nabinab tá aprisionado aqui, ó. Cada hora que eu retorno, muda um pouco, né? O contador de piadas foi ali junto com o Bambam agora. Só precisamos de mais um interruptor e estamos prontos para apanhar o cetro. Acho que você pode dizer que nosso dia não vai ser assim tão terrível por muito mais tempo. É o tal do engraçadão, né? Passou-se alguma coisa enquanto estivemos fora? Nada. É estranho. Tô de acordo, senhor Dadadu. Não está a fazer nada de bom. Nabinab apareceu, embora não saiba se alguém gostaria de ouvir isso. Tá ali. Ele tentou fazer as suas artimanhas habituais, por isso coloquei ele na jaula. Além disso, teu amigo grande felino entrou aqui como se conhecesse o lugar. Não me atrevi a aproximar dele. Sério, eu tenho de ir ver. É uma das poucas que apreciou as minhas piadas. Stinger Flynn queria falar contigo. É estranho estar novamente do mesmo lado, depois de tudo que aconteceu. Ele vai lá conversar com a raposinha, pelo jeito, né? Só falta um botão, pessoal, que é a outra área que eu tô indo agora. Vocês vão conversar aí, vocês dois? Acho que eu posso largar eles, pessoal. E ir então pra próxima área, né? Ah, dá pra conversar com ele, pessoal. Queria que soubesse que tudo isso está acontecendo por tua causa. Nunca te convenças do contrário. Se não tivesse interferido no meu plano ou no da rainha, estaria em casa numa cama quentinha. Desculpa, cara. Desculpa por eu existir. Eu estaria livre dos meus grilhões e de todos que me magoasse. Não teriam sido magoados. E perguntem-se isto. Se eu não tivesse ligado a tubos que me drenam o meu Givanium e me diminuem o meu tamanho, será que o meu tamanho original nos podia ter ajudado nessa situação? Eu não tenho nada a ver com isso, cara. Devido às vossas decisões insensatas, é ainda menos provável que voltamos a ter as crianças. Seja como for, há outra coisa que eu quero te mostrar. Que é o quê? Parece mesmo que está a precisar. Ah, ele vai mostrar um sonho, galera. Igual aquela vez da praia, eu acho. Olha isso. Toda a turminha aqui é o Opila. Bom dia, Dorminhoco. Bom dia, Bambam. Não devias ter adormecido. Ainda estamos à espera do busão. Tô tão cansado. Para de te queixar, não é o único. Talvez dormir um pouco como a Opila. Um bocadinho. Ela está a dormir há dias. Chegou o busão, ó. O autocarro, como ele diz na tradução, né? Finalmente. Vamos entrar ou não vamos? Ignora isso, não é a opção correta. Ah, por que estamos fazendo isso? Ah, o busão não era outro? Já não quero ir à praia, só quero voltar. Não podemos. Temos de ir para a praia. Olha lá, galera, aquela careta, ó. Vou ser sincero, não sabia que seria tão difícil chegar ao destino. Se não fossem as tuas atitudes revoltantes, não estaremos nessa situação difícil. Sério, Stinger? As minhas ações ou as tuas competências de condução? Acho que o Opila conduz melhor que tu. E sequer não tem mãos. Tem certeza que quer fazer isso outra vez? Fazer o que mesmo? Não há necessidade de ser agressivo. Na verdade, acho que agora seria a hora de voltarmos para casa. Tem alguma ideia de como regressar daqui? Bem, não, mas o capitão e eu conseguimos certamente perceber. Não é, capitão? Ah, sou eu, capitão? Sou eu, né? É, tá bom. Capitão, oi. É, eu não sei como responder. Chegou outro busão. Esse aqui tá mais estragadinho, ó. E ninguém quer conversar com um ser que é menos útil do que a cadeira. Nossa, ele falou que eu sou menos útil do que uma cadeira. Vamos nessa, galera? Volte aqui. Esse busão também tá errado. Não, não vai não. Não é esse. Meu Deus. O capitão foi raptado. O que vamos fazer? Estou pensando.
Meu Deus, o Nabinab foi atropelado. Acabamos de perder dois. Isso não era suposto pra acontecer. Temos que seguir. Meu Deus do céu. Fui atropelado pelo busão. Bom, pelo menos foi uma ótima forma de terminar o sonho, né? Eu acho que agora, pessoal, então eu vou... O jogo vai me guiar pra terceira parte. Pelo menos eu espero. E aí, Stinger Flynn? Fale com o Bitter Giggle. Ah, beleza. Mas onde é que ele tá? Tá aqui, ó. Olha, ele deixou um cartão aqui, ó. Deveríamos ter o último interruptor ativado. Encontrei dois cartões-chave por aí. Bambam, quer dizer, Utman. Levou um e deixou o outro pra você. Tá bom? Ele viu você dormir e decidiu seguir pra lá sozinho. Ainda deve conseguir alcançá-lo. Ele fica muito errático quando ele chama de Bambam. Sabe por quê? Não sei não, só chama ele assim. Peguei o cartão, pessoal. Será que é pra cá? Não é, né? Não é. Ah, dá pra ver uma área ali agora, pessoal, ó. Eu acho que é pra lá que eu tenho que ir, hein? Cheguei, pessoal. Agora eu não sei se o cartão que eu tenho vai me permitir entrar aqui, né? Parece que sim. Abriu a porta. Deu pra ver que é um cenário grande. Só antes de entrar, deixa eu ver se eu posso apertar aqui, ó. Tem mais uma gravação, depois eu vou conferir. Eu não sei, eu sei que eu vou ligar aqui também, ó. Ah, agora esses postes aqui vão se acender? Sei lá. Sei que eu vou entrar aqui, pessoal, que eu ganho mais. Tá, tem um negócio ali de carregar o cartão. Entendi. Pelo jeito eu tenho que usar essa escada, né? Aí usa a moita pra vir até aqui, ó. Pulou e foi. Tá, e agora eu tenho que ativar um próximo? Como é que é? Tem uma portinha ali fechada. Ah, dá pra chamar o drone naquele botão agora, ó. Meu, mas eu não sei se eu vou conseguir levar ele até lá. Vai lá naquela direção, drone. Belo golpe. Então ali foi. Agora tem um outro ali, pessoal. Um leitor de cartões, ó. Com isso vai habilitar algum outro botão, né? Tem que ser um esquema assim, ó. Pulou. Foi. Beleza. Agora o próximo botão é aquele. Vem pra cá pra pegar a escada. Já aproveita e pega um cartão amarelinho que tá jogado no chão. É amarelo ou verde? Acho que é verde, né? Eu tô usando as moitas aqui, pessoal, pra ficar mais perto do portão, do botão, ó. Vem, drone. Acertou, beleza. Agora o próximo leitor de cartões está... Deve ser aquele ali, ó. Pulou, ativou. Agora o próximo botão é esse aqui. Sempre um bem longe do outro, né? Foi. O drone vai vir a milhão. E errou. Ah, ele não chegou! Aí, beleza. Agora, o próximo é aquele ali, se não me engano, e deve ser aquele botão ali, ó. Agora aqui, ó, pulou e foi, ativou. Com isso, só falta mais um botão agora. Cadê o drone? Tá vindo? Bateu. E aí, ativou aqui, pessoal, o leitor de cartões e eu tenho o leitor já, o cartão amarelo, né? Boa, meus amigos, aí conseguimos, galera. Dronezinho, vem comigo. Vem comigo. Aqui é se eu quiser customizar meu drone, mas eu não quero. Aqui, ó. Missão do Cirurgião. Seria do cirurgião ou algo assim? Olá, gigante. Eles estão falando comigo. Para. O pai nos disse para não falarmos com estranhos. Mas precisamos da ajuda. Você viu nosso pai por aí? Ele não esteve aqui hoje. Ele tem mais braços que você. Mais do que nós também, obviamente. Se você ver ele por aí, por favor, diga que precisamos que ele volte. Tá bom, eu aviso, pode deixar. Pode deixar. Ó, tem um negócio aqui, ó. Peguei aqui um pirulito. Ah, pera aí, então a missão é, ó. Tá dizendo assim que o Cirurgião está procurando por sorvete. É, sorvete não, pirulito para os pacientes. Encontre 8 pirulitos. Quem que é o Cirurgião? Qual personagem que é esse, será? Ah, eu coloco aqui, ó. Tá, peguei 2, 3. Aqui tem mais um, ó. 4. Aqui tem mais um, ó. 5. Deposita tudo aí já, ó. Faltam apenas 3 agora. Aqui tem mais um, ó. Falta 2. Coloca aqui já. Tenta dar aquela olhada por cima. Aqui tem mais um, ó. Boa.
Peguei. Com uma olhada por cima deu certo? Faz mais uma vez. Tá, deixa eu inserir aqui o sétimo já. Ah, tava aqui, ó. Bem escondidinho no chão ali, ó. Esse foi o oitavo. Ah, daí abriu a porta. Limite de velocidade 15. Pra mim tá bom. Ô, drone. Será que eu posso ir sozinho aqui? Como é que faz? Eu caí! Eu não sei onde que eu tô, galera. Será que eu perdi? Eu travei o jogo? O que aconteceu? Eu fui puxado pra cima? Quick, stay in the middle where ah, não. Rápido, fica no meio onde ele não pode te alcançar. Armadilha. O que aconteceu, cara? Eu não entendi, foi nada. Nossa, eu tava perdidaço ali, pessoal. Tá, presta atenção. Rápido, fica no meio onde ele não pode te alcançar. Bambam tá lá, ó. Estava montando uma armadilha pra aquela coisa, mas agora temos que tirar você daqui. Podemos fazer duas coisas. Está rodeado por uma armadilha de eletricidade. Precisa de muita energia, baterias grandes, espalhadas pelas tendas dos cantos. Olha lá, galera, o passarinho, ó. Faz qualquer coisa fazer tanto barulho quanto possível, depois foge enquanto está distraído. Tipo, eu posso pegar aquilo ali, ó. Eu pego aquilo ali e volto, será? Voltei. Vocês viram, né, pessoal? Eu consigo dar um drible nele, ó. Aí quando ele vira atrás de mim, eu volto. Daí eu posso vir aqui, ó. Consegui, consegui, beleza. Tem que ir dando um drible nele. Agora isso aqui eu não sei o que eu faço. Ó, o passarinho tá ali, ó. Então minha meta é pegar o quê? Aquilo ali, ó. Certo? Então eu faço assim, ó. Oi! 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 Eu volto. Agora vem aqui. Eu volto. Ah, morri. Vem, vem. Aí. Quando ele vem, eu volto. Aí, beleza. O problema é que ele é muito rápido. Deixa eu ver se eu posso interagir aqui. Ah, galera, eu posso colocar os itens ali, ó. Legal. Então agora, mais um, né? Pera aí. Oi. Oh. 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 Tem que dar o drible nele, galera. Vou morrer muito! Ah, sabia que ia morrer. Vai, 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 vai. Cadê ele? Esse parece o Vodo ou a Pila, sei lá. Ah, não, posso pegar. Eu não preciso me arriscar muito, não. Aí. Agora foi, né? Isso! Agora esse amiguinho aqui vai fazer barulho e vai chamar a atenção do passarinho, eu acho, ó. Isso, vai pra lá. Passarinho! Eu tenho que seguir o passarinho? Aliás, eu tenho que seguir aquele, esse negócio aqui? Mas ele não vai me atacar, não? Oh! Aí! Ó, ele veio! Onde é que eu faço? Ah, beleza! Olha lá, galera, ligou! Agora ele foi atrás do... Beleza, agora vá para as tendas iluminadas, porque ele tá lá ocupado, eu acho, ó. Com a isca, digamos assim, né, que eu deixei pra ele. Ufa, que beleza. Tô aqui. Toda aquela área entre as duas tendas devia estar fora de alcance. Peguei alguma coisa aqui, é uma bateria. Beleza. Então agora... Então quer dizer que eu posso ir pra lá, né? Posso ir, né? De boa, né? O passarinho não tá de olho em mim, não, né? Espero que não. Agora vem pra cá, pra tenda. Pega o que aqui? Peguei Givânio. Ah não, vou usar ele aqui, ó, pra fazer barulho, talvez. Passarinho, vai lá atrás do barril lá, vai. Como é que eu retorno agora? Que? Ah, ele pegou o barril. Agora ele tá ocupado com o barril. Eu volto. Ó, tem uma coisa aqui, uma luva de boxe. Não vai cair no mesmo truque duas vezes. Mas ainda precisamos da outra bateria. Tente distraí-lo de outra forma, mesmo que ligeiramente. Calma. Calma, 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 passarinho. Aí, foi. Peguei. Peguei e voltei. Tô vivo, tô vivo. Coloquei luva de boxe. Agora vai lá, vai lá. Vai lá distrair o passarinho. Aí eu preciso ir em qual tenda, será?
Uma daquelas duas, né? Olha lá, acendeu. Ô, bonitão, vai atrás dele do negócio, meu. Calma. Voltei. Isso, agora sim. Longa vida ao pássaro. Deixei ele lá distraído. Eu vou correndo aqui como quem não quer nada. Depois de pegar a bateria, tem uma seta aqui, ó, que eles colocaram para eu prestar atenção. Vou lá pro outro lado, que essa aqui é uma área segura, teoricamente. Aqui onde ele fica, ó. Aí aqui vai ter outro barril, certo? Que eu posso usar como distração para ele. Vai. Tá girando ao contrário? Ah, agora foi. Eu acho que agora eu só tenho que esperar, né, o passarinho ir lá. Posso ir? Vou retornar rapidão. Agora eu posso interagir aqui por as baterias? Como é que é? Ô, louco! Ó, ganhei uma conquista aqui pelo jeito. Tá ativado, deve cobrir um raio amplo. Faz com que o pássaro mergulhe mais uma vez. Pera aí, vai dar choque nele? Ah, tá saindo faísca. Pera, tem que chamar a atenção dele. Vem, passarinho! Vem! Ué, por que não deu? Aí, beleza, beleza! Ele foi bem em cima da faísca, galera. Deu... Nossa, o tamanho do passarinho, galera. Ele é muito grande. Dava pra ver que ele é grande, mas não tanto assim, né? É o Opila bombado, ó. Se conseguirmos ultrapassar isso, devíamos contratar como formador de segurança. Não sei por quanto tempo estaremos seguros. Então vamos sair daqui. Fica aí, vou ver o que posso fazer em relação à porta. Olha lá, o Bambam saiu. Tá falando de qual porta? Essa aqui? É. Valeu, seu passarinho. Até nunca mais. Não vou sentir tua falta. Tá, beleza. Então aqui agora eu tô vendo que tem alguns leitores de cartão. Segurança e saída. Recarregar. Ah, mas eu posso ativar esse aqui também agora. Ô, louco! Que isso, passarinho? Sai, cara, não! Meu Deus! Força nisso! Carrega aí! Não vai acontecer nada, eu prometo. Aí, galera! O passarinho ficou pequenininho agora. Aí ele, ó. Foi embora. Totalmente inofensivo. Não quero voltar a passar por isso. Nem eu. Procura o interruptor onde estou e tu procuras onde está. Vou ver se consigo abrir essa saída. Ele vai abrir aqui pra mim. Então ele vai procurar um interruptor, eu vou procurar o outro, né? Tá. Tem alguém aqui. Aí, galera. Mais um piadista aqui, ó. Fala. Tem um interruptor aqui, ó. Ativei. Tá vendo? Eu bem disse que não ia acontecer nada de mal. Meu, posso subir aqui? Eu acho que eu vou encontrar o Bambam agora, né? Ah, eu vou subir sem drone, sem nada, azar. Tô vendo ali uma luz, ó, no final do túnel, no final da escada, melhor dizendo. Chegamos, ó. Tá, isso aqui eu tenho? Esse eu não tenho, mas aqui eu tenho. Então vamos abrir essa porta, depois vai ser essa ainda. Ai meu Deus, o que será que vai ser nessa sala escura aqui, ó? Reorder. É pra reordenar algo. Entendi, foi nada. Tá, como é que faz? Eu tenho que ir pulando? Se eu apertar aqui de volta, o que vai acontecer? Ah, ele muda. Então vai. Ok. Ah, ele vai mudando. As pecinhas vão girando, ó. Mas alguma pode me empurrar, né? Tipo essa, ó. Quase me empurrou. Agora se eu... Nossa, ali não vai dar. Então vou ter que voltar uma. Aí. Aí. Agora pra cá. Se eu pular ali, isso aqui vai girar e vai me empurrar. Então eu venho pra cá, ó.
Boa, usa a cabeça, Texinho. Pra cá. Não tem nenhum perigo aqui, né? Eu não sei se esse salto eu consigo. Vou fazer isso aqui, ó. Dá pra ir aqui, né? Ah, não, mas aqui vai dar ruim, hein? Vai dar ruim, cara! Ah, o que eu fiz? Eu acho que eu vou pular de cá agora. Talvez volta pra cá pra dar uma dibradinha. E vai. E vai. Meio que vai dar ruim aqui, né? Beleza. Beleza. Aqui, talvez? Foi. Vou ter que voltar um. Meu, que difícil essa parte. Aqui, agora vai pra cá. Pra cá. Aí pra cá, certo? Pra cá. Eu vou conseguir passar agora. Finalmente. Depois de umas 300 tentativas. E com isso eu peguei o cartão laranja. Ih. Alguém poderia iluminar aqui o ambiente, né? Pra eu saber pra onde ir. Ah, talvez agora seja só voltar, né? Eu achei que ia abrir uma porta ali na frente, mas não. Aqui, pessoal. Agora vamos usar, então. Ué? Será que tem que subir aqui? Subir pra esse lugar aqui, que eu não fui aqui ainda. Ó. Parece ser um elevador ali. Ah, não. Não é elevador, não. Vai abrir uma porta mesmo. Ué, mas eu já estive aqui antes. Eu tive uma impressão de que alguma coisa ficou faltando, mas mesmo assim eu tô retornando ali, pessoal. Vamos ver o que vai dar. Olha lá, como vocês podem ver, ó, todos os botões estão acesos, né? Será que o cartão que eu peguei vai dar certo aqui nessa porta? Quando eu não consegui encontrar um interruptor no meu andar, eu voltei. Achei que ia me perder se tentar te encontrar. Se tentasse te encontrar, mas você conseguiu. Agora podemos pôr um fim a esse caso. Espera aí. Primeiro tenho que fazer algo. Acho que não vai ter de se preocupar com os Naughty Ones tão cedo. O que você vai fazer? Será que ele vai soltar o Nab Nab? Ele vai soltar o Nab Nab, é isso mesmo. Você tá livre, meu querido? Aproveita a liberdade. Louco, nem vi pra onde ele foi. Mas enfim. Let's get this over with. Vamos lá acabar com isso. O que mais tem que ser feito agora? Abrimos a porta. Vou descobrir agora. Oh, oh. Vai ter uma batalha de chefe aqui agora. Só até vendo. Vamos lá. Tem ali, pessoal, ó. Recharge. Calma, aqui tem um baúzão do Minecraft, ó. Nunca pensei em voltar a ver essa sala tão cedo. Ah, o cetro está aqui, né? O cirurgião deveria estar aqui a proteger o cetro. Pra onde ele foi? Não sei. Duvido que ele tenha sido apanhado pelos Naughty Ones. Tudo estaria em desordem se tivesse acontecido. Bem, só podemos procurar se tivermos o cetro. Então agora eu vou ter que ativar esse botãozinho aqui, né? Parece assustadoramente simples de clicar no botão ejetar. Temos a certeza que queremos carregar nisso? O Nab Nab aqui. Ele apertou. Abriu, pessoal. E aqui está o cetro, ó. Parece uma chave gigante. Aí que legal. The scepter.
O Cetro, falta uma peça. Ah, não. O que está faltando? Isso não é bom. Tá, mas eu posso pegar ele? Como é que é? Nossa, quem que tá vindo ali, cara? Meu Deus do céu! Aí, galera! Então era aqui que a chave da minha prisão estava guardada. Eu achei que eu tinha te derrotado já. Um trabalho notável. Todos os interruptores foram ativados. A porta grande abriu e o tesouro está pronto a ser saqueado. Temo que seja nessa parte que entro e me apodero de todo o vosso árduo trabalho. Quer dizer que eu fiz tudo isso pra você. Sinto que não sou o único nessa sala que tem jeito pra isso. Eu também, né? Considero-o parte da vingança pelo que me foi feito. Além disso, tenho de me certificar que a história não se repita. Não tínhamos escolha. Eles iam destruir a todos nós. Tinhas uma escolha e escolheste mal. Onde está o xerife e cirurgião? Certamente que eu entrar ali e levar o cetro não fazia parte do vosso grande plano. Não mesmo. Eu não sei onde é que eles estão. É verdade, cadê o xerife, né? Eu digo-vos, estão a se esconder, como os covardes que todos vocês são. Mas irei encontrá-los e todos irão pagar. Parece que o cetro também está incompleto, é verdade. Vai dizer pra mim onde está a peça que falta ou vou ter que comer o seu gatinho de estimação? Não vai fazer nada disso, Bambam falou. Por favor, esqueça o que aconteceu entre nós antes. Você sabe que sempre foi meu amigo. Mas para que servem os amigos se não para momentos como esses? O que ele está fazendo? Nossa! Ele deu uma tesourada, galera, no Nab Nab. Vocês viram? Ah, não, uma seringa, na verdade. Nossa, o Nab Nab ficou gigante! Meu amigo! Agora o Nab Nab vai atacar esse aqui, ó. Olha isso aí, galera. Batalha de gigantes aqui, hein? Run. Corre! Eu tô correndo já! E o cetro? Sei lá. Ele falou pra eu correr, eu vou correr. Ih, tinha um bicho aqui. Amigo, eu corri pro lado errado, mas eu sou um espertão mesmo. Run. Tá, deixa eu tentar entender pra onde é que é pra correr. É pra cá, ó. É pra cá, né? Também eles andam e fazem uma curvinha. Como é que eu vou saber que eles iam fazer essa curva? Eu fui na frente. Vambora, turminha. Eu não vou olhar pra trás, não. Quer dizer, eu vou olhar. Só porque eu sou curioso. Eu acho que não tem muito erro aqui, né? Não é um labirinto nem nada. É só seguir. Meu, o amiguinho aqui tá meio que me atrapalhando. Corre, galera, corre! Corre que o bichinho tá vindo atrás de nós! Aí, beleza. Cheguei no final. Eu acho. Ah, eu vou pra cá, né? Não é pra ir pra cá! E agora? Eu acho que não consigo ir. Como? O que quer dizer? Não iria entender. Eles apreciam as minhas piadas. Quem são eles? Essa é minha única oportunidade de ter um público, e vou aproveitá-la. É porque alguém na escuridão estava dando risada. Adeus. Meu amigo. Esse aí foi DF, galera. Eu vou seguir aqui o Bambam agora. O bichinho que estava seguindo a gente, cadê ele? Elevador, vambora, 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 vambora. Vem aqui, meu querido. Não fica enrolando, não. Bambam. Meu Deus do céu! E foi aí que se perceberam que tudo aquilo por que tanto trabalharam foi em vão. Olha isso, galera! Todos os monstros estão sem cor. Ambos serão uma ótima adição ao meu exército. A Bambalina já tá lá. Juntos sob o meu comando, vamos acabar o que a rainha não conseguiu. Eu aguento com eles. Ah, ele vai ficar aqui segurando, pessoal. Procure pelo cirurgião. Tem certeza, Bambam? Obrigado, cara. Você é o meu herói. Ele ficou ali pra batalhar, galera. Enquanto isso, eu tô descendo. Nossa.
Só tô curioso pra saber quem que venceu aquela batalha ali, né, galera? E com isso, chegamos ao final do Garten of Bambam 6. Algumas curiosidades, o próximo é o Garten of Bambam 7, porém o 5 não foi lançado. Eu quero saber em que momento da história que ele vai entrar. E outra questão é que também não teve o Jumbo Josh, né? Mas enfim, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, não esqueçam de deixar o seu joinha, beleza? Compartilha com seus amigos nas redes sociais. Aproveitem para escrever também aí teorias de vocês sobre tudo o que aconteceu aqui no Garten of Bambam 6, beleza? Então, até o próximo vídeo. Valeu, galera. Tchau, tchau.